Jesus Cristo é a nossa salvação. O Senhor Jesus Cristo é o nosso incomparável. Ele é a força da igreja, dos que estão na terra, dos que estão no paraíso. Bem amado, aproxime-se à igreja, porque na igreja encontramos a salvação. Porque na igreja encontramos a salvação. Meu irmão, venha hoje para a doutrina. Meu irmão, venha hoje para a doutrina. O nosso rei está te chamando para te levar na nova Jerusalém. Para te levar na nova Jerusalém. Meus irmãos, dança pela glória do Senhor, Senhor Jesus Cristo. Quero levá-lo na nova cidade de Jerusalém. Para dançar, para dançar, para dançar, para dançar. E na casa do Senhor você encontra maravilhas. E na casa do Senhor você encontra maravilha que te levará na nova Jerusalém. Que te levará na nova Jerusalém. E na casa do Senhor você encontra maravilha. E na casa do Senhor você encontra maravilha que te levará na nova Jerusalém. Que te levará pra nova Jerusalém. Oh meu irmão, que te levará pra nova Jerusalém. Oh minha irmã, que te levará pra nova Jerusalém. No paraíso, que te levará pra nova Jerusalém. Pra dançar, pra dançar, pra alegria, pra nova com a paz. Jerusalém. Pra dançar. Que te levará pra nova Jerusalém. Pra dançar, pra dançar, pra alegria, com a paz. Pra dançar, pra dançar, pra alegria, com a paz. Jerusalém.